engatar ali. Aí vem aqui, ó, passa aqui, gira aqui, puxa. Dá uma enroladinha assim, ó. Puxa pro lado, gira aqui. E aí é só encher. Terminou de encher, puxa aqui de novo. Tira, daí já vem aqui, aperta, ó. Aí aqui vai colocar a bobina no sentido horário, daí tá, ó, que fica mais fácil dela entrar aqui na tensão. Coloca aqui, ó, puxa assim, daí aqui já tá certinho. A agulha sempre pra cima, tanto pra tirar quanto pra pôr o fio daí, tá? A caixa de bobina no caso, né? Então aqui, ó, coloca bem certinho ali, empurra no meio, ó, ela vai ficar bem presinha aqui, daí aqui já tá certo. Tá o fio em cima, esse aqui é só para encher a bobina. Agora a gente só vai usar o guia, ó. Passei no guia. Aí aqui, ó, sempre desse lado, ergue o pezinho para passar o fio, que dele abre o tensor, né? Mas para ter certeza, vamos fazer o seguinte, ó. Passei aqui, vem aqui no estica-fio. Hora que passar no estica-fio aqui, aí com o pezinho levantado, ó, o fio vem livre. Se eu abaixo o pezinho, ela prende o fio daí, tá? Se prender o fio daí tá certo. Se não prender o fio daí tá errado. Aí tem que tirar e passar de novo. Passou o fio na agulha assim, aí puxa o volante sempre pro teu lado. A hora que ela começar a descer, é a hora que ela libera o fio lá de baixo, ó. Então daí agora eu puxo pra cima. E aí é só costurar agora.